aqui, gente, é uma parte em homenagem a quem morreu na guerra, a quem lutou. Então, olha que maluquice. A gente tem aqui as bandeiras, tá vendo? Elas são todas originais da guerra aqui. Dá pra mostrar. Mostra qual era a infantaria, tá vendo? Essas duas aqui são de 1986. Tá vendo? Que loucura. Que bonito. E aí você deixa uma mensagem se você tinha algum conhecido, alguma coisa assim na época da guerra. Tô falando baixinho porque tá rolando coral aqui.